São João outrora pregou em um livro sagrado anotou a promessa de Jesus que em tempo certo enviaria um outro Espírito Consolador, a quem o novo nome seria dado, que ninguém conhece exceto que o recebe, seria semelhante a ele. Cheio de virtude e graça, que não falaria de si mesmo, porém tudo do que aprendera, Espírito que revelará os mistérios divinos, nome sagrado representando do céu na terra, nome gravado em uma pedra branca, fruto essencial dos mandamentos, maná divino, símbolo de pureza, concessão divina, propósito sagrado, caminho para a vida eterna. Espírito que revelará os mistérios divinos, nome sagrado representante do céu na terra. Fruto essencial dos mandamentos, maná divino, símbolo de pureza, concessão divina, propósito sagrado, caminho para a vida eterna.
legado, um nome foi revelado, está em nosso meio, desceu dos céus a nova Jerusalém, tempo de salvação. O nome foi revelado pelo santo profeta Aldo. Tem o nome de uma flor, aroma de flor, Espírito Consolador. Vó Rosa, seu nome